30 minutos à cana dele, vamos lá. Vamos lá. Que azia, meu. Enquanto isso, vou já comer uma peça de fruta, peraí. Quanto está a dar isto? Não, isto já vai tocar. Que... Já está. Olha, já foste apanhado, mãe. O gajo não precisa estar a ver o filme outra vez. Tá quieto, pá. Meu pino, é. Vamos lá. Ok, ainda não dá para ver quais são os shrines. Eu vou já ativá-la. Porque neste início ela não aparece, para não. Só depois meter o primeiro ovo aparece logo. Ah, pois é. Espera aí, eu estou aqui perto da gruta, eu vou lá. Ok. Eu assim aproveito e levo já o ovo que ela vai cagar aqui. É isso. Olha, a espada invertida. Oi, não mostra o shrine aqui fora? Olha, fez um novo. O shrine aqui de fora ainda está em branco. Wash and go. Mas é que mais sabe. Nice. O quarto 5. Olha outra chave aqui. Cara, apanha esta chave. Eu tenho uma para o quarto 5. Está lá em cima, não é? Como sempre. Estou aí, pessoal. Desculpem. Vamos lá. Pá, nós jogámos muito bem no último jogo, meu. Foi, acordámos foi mal as lanternas, mano. Se não fosse a merda das lanternas. Mas já estás a ficar calejado, Jardim. Para quem não gosta de jogos de terror. Oh, mas isto é co-op. Ou não é mesmo? Tipo, uma pessoa apanha um jumpscare, mas depois. Lá está, é como tudo. Acho que uma pessoa habituou-se. Não é? Uma pessoa fica calejada. Pois. É assim, já tenho aqui o ovo das chamas. Eu acho que temos que fazer a mesma estratégia que fizemos ao bocado. Ah, isto é fixe porque nós estrategizamos também, isso é fixe. Portanto que não, nós temos que calcular como é que vai ser, porque isto não é jogar sem pensar. O bode também está aqui as chamas, está aqui o bode. Agora vamos conseguir, caralho. Depois do 2 failets temos conseguido. É, mas aquele não foi fail, aquele foi tipo dramático, meu. Foi dramático. Perder. Olha, está aqui uma chave ao pé da banheira, ninguém viu. Vocês já deram trigger à gaja? Aparece depois. Sim. Ok. Olha para isto, até já jogamos speedrun, caralho. Olha, apanha aqui um ovo. Outro ovo cá em cima. Acima da sala central. Temos que começar a dar números às coisas, não é? Ora, olho cá em cima.
e prisma. Olho e prisma cá em cima, gente. Eu vou abrir serpente. O storage room. Olho, prisma e serpente. Sabem o que era top? É que este, eventualmente houvesse uma patch em que eles pusessem o... E pentagrama. A entidade a ser controlado por um player. Olho, prisma, serpente e pentagrama. E temos aqui... O room é este, não é? É. Eu vou já limpar. Ok, o... Espada está aqui em cima. A ampulheta está aqui em cima. Storage room. A espada também. Ui, 6 em cima? São 6? Ora, ampulheta, espada... Olha, está aqui um medkit. Olho, prisma... Estão 6 aí? Está aqui. Olho, prisma, serpente... O prisma é que é? A pirâmide? É, yeah. Olho aqui... Oh, Rui, prisma, tens alguma... É a pirâmide, serpente aqui... Quem é que pode vir aqui apanhar este medkit? Que eu tenho uma garrafa na mão. Eu tenho uma garrafa na mão também. Então eu vou já separar aqui, olha. Vou pôr aqui os de baixo do lado direito. É isso. Está aqui o medkit. E tudo, quais é que estão em cima? É... Jardim, apanha isso. Desculpa, repitam só qual é que está em cima. Olho, prisma, serpente. Aí tem 6 cá em cima, malta. Olho, prisma, serpente, espada. E ampulheta. E aquela cena. A ampulheta. Ui, ampulheta também. É só fogo? Está aqui no storage. É o fogo que é em cima? Ampulheta, fogo... Calma, isto pode não ser mau, pessoal, porque pode ser que saiam logo esses para ir acima. Okay? É ampulheta, fogo, vai ser... espada... Vai ser tudo em cima, não é mesmo? Olhei em cima? O olhei em cima? É. Ampulheta, fogo, espada, pentagrama... E o olho. Ok, temos 3 para cima, 1 para baixo. E a pirâmide. Sim, são 7. E o olho. Foda-se, mais vale morar aí em cima, já estou a ver. É verdade, são 7 que é em cima. A malta, temos 3 para cima, 1 para baixo. Neste momento. Temos 4 ovos. Um dos ovos deve estar dentro de um dos quartos. Certamente, que é o costume. Que deverá ser 1 para cima também, por lógica. Abram já tu. Esta zona é que nós nunca entramos, a cozinha, já repararam? Abrou aqui. Aqui embaixo. Deixem-me só analisar também. Que eu sou melhor memória visual, não é? O olho. Pirâmide, ok. Dragão é no mesmo sítio. Pentagrama, puta que pariu, mano. Todos juntos. Yeah. Está tudo, tá tudo praticamente em fila. Yeah. Tá tudo e é no cima. Pior sítio, meu. Sim. É mesmo junto às escadas. É que o de fogo é isso. Eles estão aqui mais ou menos, o fogo, a espada. Estão mais ou menos juntos a estas escadas, meu. 7, meu. Estão 7 em cima. Tá aqui. Pera, um ovo. Ah, desculpa. 1, 2, 3. Tem um ovo? Pronto, então é o quinto. É o quinto ovo. Olha esse, para vermos o que é que temos aí. Pois ó, o shrine que está cá fora está em branco. Já. Yeah. Não tem nada, desta espada, vez. Fogo. Espada, fogo, ampulheta, está aqui, ok. Ok, e aqui são os críticos. Pentagrama. Dragão. Oh meu, são 7 cá em cima, não? Foda-se. Estamos lixados. São 7, meu, confirmadíssimo. 4 de um lado, 3 do outro. 3 de um lado. Yeah. Eu estou para. Os 3 daí, eu estou a separar aqui para nós distinguirmos. Os 3 é de baixo, não é? Os 3 é de cima. Um, esse 1 é o de baixo. Aí um é de baixo? Então. É. Pronto, tens aqui mais um para lá para cima. 4 para cima que temos? É. Ok, nunca pior. Então, olha, neste caso, vamos já pegar nas 4 de cima. Ah, e metemos todos lá em cima. Vamos já meter, siga. Eu, já fico eu tenho o fogo comigo. Pirâmide aí em cima também, não é? É. E a ampulheta também. Portanto, eu também vou lá para cima, já levo um. Vou atrás de vocês. Eu fui para o sítio errado. Eu segui-te. Já estou, posicionado.
Ora bem, eu tenho o olho é já aqui. Ao lado. Não é ao lado de nada. O olho... Ora, a ampulheta é na storage room, acho eu. É. Eu já estou em frente ao meu. Eu também já estou. Quem é o que tem o dos quartos? Eu estou no olho. É o dos quartos, não é? Quais quartos? Eu estou na storage room. Então, não, é assim, estão dois dos quartos olho. Em cima que estão feitos. Então, olha, quando quiserem podemos começar. Opa. Bem. Então quer dizer que vai faltar o dragão. Vai faltar. Ah, não sei. Eu tenho o olho aqui. Fogo já. Olha lá aqui, meu. Foda-se. Falta o pentagrama. O dragão. Põe, põe, já devias ter posto, cara. Quem é que foi? Alô, vem aí. Quem é que morreu? E vocês têm que abrir as portas, meu, que isto não está tudo aberto. Quem é que tem a chave do 5? Não havia chaves? Do 5? Não, que abriram aqui o quarto. Só uma das portas que está interligadas não... Confirme quem é que tem a chave 5. Eu tenho alguém. Falta a chave 3. Eu tenho a 5. Okay, então alguém tem a 3? A serpente, malta. A serpente tens? Ótimo. Tenho. Pronto, então, para cima falta a serpente. Espada. E falta o pentagrama. Pronto, fica pior. Não tenho mais kit para estar, caralho. Anda a tirar o shrine, que eu estou com uma garrafa. Olha, está aqui um ovo. Toda a garrafa. Ei, que seja a espada, meu. Que seja a espada. Temos que depois localizar os de baixo, antes de começar a fazer os de cima. Ok, pessoal? Não posso meter a serpente já? Não, não meta já, não meta já. Não convém. Okay. Deixa ver porque que... Porque falta... Ela fica fodida quando eu mato uma aranha que tem um ovo. Já me pararam. Tem a espada aqui, mas é para baixo. Tu qual é que tens, Jardim? Eu tenho a serpente. Ok, pronto. Então... Estás aí em cima? Não, eu já vim para baixo. Disseram para não pôr. Eu vim para baixo. É isso? Ok, ok. Pronto, é que só falta um para cima, que é o pentagrama. Vamos ver se conseguimos fazer alguma coisa aqui. Não. Estamos todos vivos, não estamos? Não, eu estou bem agora. Ai, que merda. Ou ver se arranjas tu um ovo. Gente não pode esperar muito tempo para fazer... Pois não, temos que ir juntos. O que podemos fazer neste momento é... Ih, caralho, o Skullman até ficou de momento em pé. Olha, Jardim, vamos só pôr um ovo em cima. Eu posso ir lá, meu. E eu sugeria... Peraí, mas há um dos sítios que é menos conveniente. A serpente é fixe e o pentagrama. Leva a espada. Esse é o pior, que é o dos quartos. Está bem, então anda. Temos a espada e tem a serpente, não é? Sim. Lá em cima. A serpente, para já. Agora o quinto ovo. Mas não temos os dois, pá. E depois só não, porque assim vamos no posto deste ovo. Vamos fazer só 5 ovos, que é para dar spawn do último ovo. Queres que eu meta este lá em cima? Não. Então dei-me cover. Eu vou meter o círculo. Ana, que estou aqui contigo. A questão é, nós só vamos dar 5 ovos, que é para dar spawn do último. E o último é o ovo cá em cima. Malta, estão a dar cobra, não estão? Eu já estou a meter. Eu estou aqui contigo. Eu acho que ela vai para vocês. Está mal. Mas eu estou aqui. Tá. Ok, pronto. Agora há de aparecer o filho da mãe do quinto ovo. Anda, Jardim. Estás comigo, não estás? Pior que ela está aqui à beira. Está a piscar a lanterna. Está aqui ela. Cuidado. Desliga a luz. Desliga. Está quieto. Ei. Ela foi lá para fora, achou? Foi. Quanto isso? Enquanto ela vai lá fora. Está aqui as cenas de baixo. Pois é, ok. Quem está aí fora? Ela está aqui.
Pronto. Jardim, vamos, enquanto o Stallman está ali com ela, encontrar o aranha com o ovo. Nós ainda temos aqui a serpente. Olha lá, vem aí. Run. Espera aí. É que caveira. Tá aqui a caveira. Quando ano? Olha, ela passou para a esquerda. Tá a vir para mim, Ui, saltei por cima dela até logo. Trick jump. Ela foi retirada. Ok, ela está em formato de pessoa. Tá do mano, vamos lá, aproveitem agora. Vamos à cabo, eu vou à cabo ver se tenho o ovo, só que eu não tenho lanterna. Eu já fui à cabo, mano. Eu não tenho lá ninguém com o ovo. Tá aqui o ovo na cabo. Tá? Apareceu? Tá. Apareceu. Bicho. Tá mesmo à entrada, ó. Já foi. Vamos lá, já temos um ovo. Vou pegar um. Pronto, já. Então quantos ovos é que temos ali atrás? Olha outro. Tá aqui outro. Apanha este. Tá. Pai. Ah, pois é, agora dá-se para morrer. Foda-se, já está aí, eu vou deixar. Ok, ela vem aí. Foda-se, dá-me cá, abraço, calma. Estou filha da puta do ovo lá de cima, o caraças. Run. Tenho um pentagrama, pessoal, ovo lá de cima. E eu tenho aqui uma também de cima, que é a serpente. Ok, para. Vamos lá então para as duas, rápido. Espera aí que eu preciso limpar isto. Eu estou a acabar de lavar este ovo. Vocês decoraram os de baixo? Ui, ela está aqui. Ela está aqui, caralho. Ela está aqui. Fingem-se. Vamos já lá para cima. Eu tenho a espada invertida. Espera aí, vamos só pôr a serpente. É que estamos a ficar sem... Oh, foda-se, fiquei sem pilhas. E ela vem atrás de mim. Oh, meu. Quem foi apanhado? Não tenho bateria. Já foi, não tem bateria também. Eu vou ser apanhado. Polícia. Ela vai me apanhar. Opa, o ovo da espada invertida está. Ela roubou o ovo. Está em baixo. O ovo da espada invertida está encostado ao shenane da espada invertida. Quantos é que morremos? Morremos dois ao mesmo tempo? Foram dois? Foram com o Poison? Olha, a aranha, uma das aranhas está com o... Já estou a ver, a aranha está aqui nas escadas. Não, não, está nas escadas. Venham para o shrine, pessoal, nunca não se esperem. Eu estou a ir. Eu fiz spawn agora, calma. E as aranhas já roubaram os ovos? Pois. É. Está bem ela, toda tola. Cá. Espera aí, que se calhar... Scalman, estás para buscar? Eu estou a ir para lá para fora. Tu liga a luz? Ela vem aí. Já tenho a caveira. Vem aí ela. Aracnofobia ganhou. Era para aqui. Entre o ferro, chama-se assim. Merda. Acho que ela vai à volta. Ela está no shrine ainda. Está, meu. Não vão para o shrine. Ah, não vale a pena. Eu curto aqui que eu tenho o Mav Kit. Traz-te. Filha da puta. Vai ser apanhado, Maia. Ela vai para aí. Eu não deixo. Ah, ela foi para dentro da casa. Ela nesta esquina atrofia-se. Que é bom. Ainda é bom. Eu agora vou curar aí. Go. Ah, não podemos parar. Estamos todos vivos. O problema... Já vai ela. Acho que ela vai embora um bocadinho.
Já foi, já foi. Vamos lá, vamos lá. É agora, pessoal. Pá, okay. Temos que apanhar os ovos que foram roubados, meu. Vamos levar os dois ovos para cima e vamos apanhar os ovos lá. Foram esses que foram roubados, foram os ovos que era de cima. Não, tem aqui o dragão ainda. Olha, eu tenho aqui o da espada invertida. Nós temos todos os de cima. Vamos lá. Que é o pentagrama e o dragão. Estamos aqui na sauna. Eu estou com o dragão. Eu estou com o pentagrama. E está um nas escadas que tem o rei do ovo de falta. Onde é que vocês estão? Eu estou cá em cima já. Não viste eu passar por ti. Oh, merda. Olha o que está aí. Jarve. Pá, arriscamos tudo. Vamos lá. Vamos ligar a luz. Seja o que Deus quiser. Eu não sei onde é que é o dragão, meu. É logo a seguir aonde eu estou. Oh, que ela está aqui comigo. Olha. Olha, era ali o dragão mesmo. Era lá mesmo. Um gajo lustro, né? Se tu passares sempre em frente, eles só te vão dar slow. Mas não te matam. Poxa, ela está aqui atrás de mim, meu, não dá? Onde é que está o Skellman e o Rai? Eu estou aqui embaixo. Eu tive de descer, malta. Eu estou embaixo. Eu tive de descer que ela vinha atrás de mim. Eu estou encostado ao shrine da espada invertida. Ui, que isso, olha, meu! Desliga a luz. A caveira lá em cima também. Espera aí, calma. Não, só tenho o pentagrama e o dragão. Olha, já está, passou. Já foi. Vamos lá. Ixi, ela está. Opa, toca aí lá acima, então. Já estou aí. Já conseguiram recuperar os ovos? Eu já tenho. Já. Um que foi roubado já o tenho, que é o da espada. Já não tenho luz. Jardim, não tenho luz. Eu tenho o meu. Eu só quero saber onde é que é o dragão. É mesmo ao lado do meu. Eu tenho o da espada invertida. E anda para aqui, vira no primeiro. Antes deste, aqui, Jardim. Aqui, onde eu estou. É aqui o teu. Já vou pôr, malta. Isso, também vou pôr. Opa, Jardim, mesmo tempo. Go. Já estava a pôr. Isso, também eu. E que ela já está aí bem mais fodida que nunca, meu. Aqui. Jardim, salta por aqui. É o que eu vou fazer, meu? Vou levar com o moleno. Já que ela está aqui. Lá em cima está tudo. Está tudo lá em cima. Clear. Ela vai me apanhar. Opa, a espada invertida está em frente ao shrine da espada invertida. Okay. Lá em cima? Não, embaixo. Lá em cima está tudo. Está tudo lá em cima, agora só falta o esqueleto e o balde. Pronto, vamos em conjunto. Por os mais não, difíceis. Falta não, a espada invertida. Eu morri lá. Eu não vi onde é que foi. É depois do wall principal. Já estou a ir para lá, mas a gaja está aqui. Eu vou lá no kit. Eu vou para. Eu estou morto. Deixa-me despejar até lá. Não, desce cá abaixo. Está bem, calma, tenho que ir até lá. Não vamos conseguir decorar. É olha, ela está aqui. Ela está no andar de cima. Já veio aqui e vai-me apanhar. Tá, foi. O que é que estavas a fazer no andar de cima? Não, pai, ia-te buscar para decorar logo. Estavas aqui nas escadas. Não, que eu ia saltar daqui do buraco. Ah, sim, mas eu estava ali a ver a cena da espada. Ela já vai entrar em jogo. Temos de decorar a minha. Olha, já gamou o ovo. Pá, curem primeiro. Primeiro curar, estamos na fase 7. E anda a pai, caber ali na PS5. Oi. E eu estou tudo escuro, não consigo ver nada. Ok, já apanhei o ovo da espada invertida, vou pô-lo. Ok. Eu estou com o seu Daniel. Então anda lá. Eu estou aqui a tentar criar distúrbio. E olha, vocês são tolos. Olha, pessoal, eu estou aqui. Estás bem? Pronto, vamos lá então. Pega os dois ovos, vamos todos juntos. Eu tenho um ovo, não importa morrer. Vou levar o medkit, eu levo o medkit. Ok, eu levo o ovo então. Go. Onde é que é a caveira, que eu não sei? Por aqui, onde eu estou aí? E eu é o Bob. Certo. São os dois juntinhos, pessoal. Fixo. Vou deixar aqui.
Eu até acho que a cabeira do outro lado inverte, mas por isso eu tomo uns pulados de choque. Ela está aqui perto de mim, eu estou a ouvir o coração. Ah, está, está aqui, está aqui, está aqui. Help! Sim, caranhas, meu. Panhão, panhão. Meta. Onde é que é? O meu lobo ficou no chão, o meu lobo ficou no chão. Já apanhei, onde é que é a cabeira? Aqui, aqui, olha. Siga, eu estou atrás de ti. Aí, aí, go. Dá-me o cover, Faça um rush. Estamos todos a dar cabo. Ela só saiu da gruta agora, mas foi de gás à tábua, numa maluca. Tá, pessoal! Caralho! Bem jogado. Nossa senhora. Olha, todas as aranhas não comigo. Fazem aqui. Na gruta. Curse Breakers, está aí. Ei, olha para ela, meu. Linda, meu. Olha o pai todo. Porra. Aquele abdômen parece aquela verruga que o Exar tem na cabeça. O que é que se vai passar? Lá. Quer comer ela viva? É. Canibalismo. Está ali o gaito a apontar-lhe a lanterna. Assim, tipo na boa. Começar a ser. Foda-se que estou, caralho. Isto é que é mesmo Devolver. Bem, mas conhecia à primeira, que é o que estou. Ela foi Devolver. Mesmo. Comecei para a primeira. Só para a primeira. O resto daquilo foi só treino que estavas a fazer. Altamente. Conseguimos, foda-se. Isto quer acabar uma live em grande, fogo. Estava difícil. Fair enough.